O pai de mim, o cheiro da batalha, não pega de cheiro espirado. A
piadas, putz, mas fala pra mãe primeiro. Vai ter papo, os 30 minutos, eu fico parado no meio. A gente ficou, sempre de saque, que não é ferrar. De tanto passo, putz, que não. A equipe do Rio, não vamos andar. Eu tô sendo assim, passado. O nosso filho é um supercação. Já tava desaparecido, meu pai. O senhor é sem um silêncio. Mas eu sei que eu falo antes, mas não é mais da pensada. Ele nunca vai ter papo, pode ir aos crentes, não será que... Já temos aqui o homem que sai da província do Niassa, chama-se Rei Bravo, o rapper que representa o país em termos de lírica, mas hoje aqui veio no aniversário do Arid King. Vamos aqui. Qual é a mensagem que deixa para esse jovem, o Arid King, um do rap também da província de Nampula? Yeah, primeiro, deixa-me agradecer por ele. Deixa-me agradecer a ele pelo convite. Muito obrigado. Na verdade, sempre notei que é um rapper muito, muito esforçado. Tem feito muito pelo hip-hop, nosso hip-hop. E uniu rappers de diversos lugares. E eu estou super satisfeito com isso, né? Muito satisfeito. Então, gostava de louvar a iniciativa dele e que muitos outros rappers façam algo do gênero. Talvez um dia também eu possa convidá-lo para a minha cidade. Yeah. Participaste aqui no álbum dele. Qual é o sentimento por estar aqui no álbum do Arid King? Nunca desista! Foi um super prazer, man. Foi uma das cenas mais marcantes que eu fiz. E foi um prazer super grande fazer parte desse álbum. Yeah, altamente. Agora, cá entre nós, Rei Brava, diretamente do Niassa. Vem mais novidades? Ou nem por isso? Yeah, sempre há novidades. Tipo, isso é meu trabalho e eu gosto de fazer isso. Então, novidades nunca vão faltar. Sempre há novidades. Sempre vamos ter. Nossa, muito obrigado. Altamente, mesmo. Estamos juntos. Exatamente, falamos com o Rei Bravo e, atenção, vamos tentar chegar à fala com o dono da festa, chama-se o Arid King. Ai, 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 o Arid King, deixa-me primeiro felicitar pelo seu aniversário. Feliz aniversário, seja bem-vindo ao nosso canal. Chama-se Geração 21. Aliás, já... Pra, é minha casa, sem sombras de dúvida. Olha, muito obrigado aí por estarem aqui conosco, para juntos fazermos a festa. E pronto, vamos carregar e até as tantas. Muitas palavras bonitas passaram por vários artistas, mas queremos ver por si. Qual é o sentimento quando chega nessa data que é seu aniversário? Olha, o sentimento é muito grande. Este ano foi mais maior ainda, porque consegui reunir artistas de todo o país que fazem parte do meu álbum. E por sinal é o primeiro bebê. E pronto, já é um sentimento sem explicação, porque estou com toda a família aqui. Outros que não tinham aquela impressão assim fisicamente durante muito tempo. Falou sim do seu aniversário, mas queremos ouvir de si um álbum que tem vários artistas. Sim, senhora, é muita carga, como eu disse. Epa, muita carga, muita carga. Norte de Mostra controlado e sem sombras de dúvida. Este é o melhor álbum da Zona Norte no mercado. E fazer com... Vamos carregar e vamos desfrutar o que é nosso. Como é que olha a presença do público aqui no DD, alusivo ao seu aniversário? Olha, superou mesmo as expectativas. Os bilhetes de pré-venda acabaram logo cedo. E hoje uma fila, como podem ver, a casa está lotada. Não estamos muito a descrever ou falar para si. Apenas se parabenizar o Arid King. Espero que sua carreira continue. Um pensamento risonho. E talvez pode alavancar aquilo que é a cultura da nossa província. Daqui em diante, já temos esse álbum, Nunca Desista. Será que ainda vem mais carga por aí? Foi muita carga, vídeos clipes, outros já filmei, outros vou filmar. É muita carga, é chuva de vídeos clipes, Netflix novela.
já entre nós. Eu não perguntei a ninguém, mas eu sei que o Arid King tem várias redes sociais. Acho que é oportuno de sabermos aqui em que lugar podemos encontrar o álbum e não só outras músicas do Arid King. As músicas estão mesmo disponíveis em todas as plataformas digitais. A free download, não precisam pagar nada, é tudo mahala. Exatamente, nosso muito obrigado, parabéns novamente. Obrigado. Prá! Exatamente, foi o nosso homem, o Arid King. Dentro de instante, vamos ouvir Beto Boy, diretamente da província do Maputo. Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? Isso mesmo, temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Ija, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica a par dos nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Mas ok, você escreve. Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murati Nimiteko Sawes. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui. Na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online.